Tudo bom, pessoal do YouTube? Hoje eu quero mostrar para vocês aqui, né, como plantar, a forma certa de plantar pimenta. Então, aqui eu vou mostrar para vocês. Eu tenho aqui essa terra, né, que ela é descompactada, que ela tem o quê? Uns de minhoca, e eu misturei com o quê? Com esterco de boi, de vaca. Mas tem que ser curtido o esterco, senão o que que acontece? Ele vai queimar as suas sementes. Aqui eu tenho um pote que já foi até plantado, né? Estou reutilizando ele, que é o pote sorvete, e tem que estar o quê? Tudo furado embaixo. E aqui eu tenho semente de pimenta, dedo de moça. Que eu vou até mostrar alguns pés para vocês aqui daqui a pouco, quando eu terminar aqui, vou mostrar para vocês alguns pés de pimenta que eu tenho na minha casa. E aí eu vou mostrar aqui passo a passo como que faz esse plantio correto. Deixa eu abrir aqui o saquinho. Eu vou pegar essa terra aqui e vou colocar dentro desse pote. Se quiserem fazer num pote menor, gente, também dá certo. Essa é a maneira certa, a maneira que correta de se plantar pimenta. Às vezes tem pessoas que plantam da maneira errada, as pimentas não nascem, às vezes demoram para nascer. Aí aqui tem a pimenta. Eu vou colocar a pimenta assim, ó, por cima da terra. Deixa eu só rapidinho pegar aqui, vou mostrar para vocês. É só colocar as sementes aqui por cima da terra, como vocês podem ver. Não coloque muitas sementes, porque senão elas podem estar embolando. Quando as raízes nascem, a raiz embola na outra, depois fica difícil para o quê? Para tirar. Aí aqui eu vou colocar essa quantidade de semente e vou colocar uma leve camada por cima, em torno de 1 centímetro, só para tampar, ó. Só para tampar as sementes. Para não ficar muito fundas, porque atrapalha no crescimento da planta, do enraizamento. Ela até enraizar, mas ela não vai conseguir sair se ficar muito fundo. Aí aqui certinho. Agora eu vou para o próximo passo, que é estar regando. Tá molhando as sementes na terra. Então vou mostrar para vocês aqui. Agora eu vou regar, molhar no tanque que tem aqui em casa. Aí eu vou baixar a água bem fraquinha. Vou mostrar aqui pra vocês para que a semente aqui não saia. Aí só vou aqui, só umedecer essa terra. Não precisa de encharcar, gente. Só umedecer a terra. Depois que ela estiver úmida, é só te girar e pode o quê? Deixar esse potinho em o quê? No sol. Ele pegando o quê? Sol. E molhar uma vez ao dia. Todo dia, de preferencialmente à tarde. Lá para 4, 5 horas da tarde, quando o sol já foi embora. Molhar a terra. Depois vocês vão ver o resultado aqui. Depois de 7 até 12, 15 dias vai começar a brotar essas sementes, vão ficar assim. Esse daqui é a pimenta jamaica e yellow. Essas mudinhas aqui, elas brotaram com 8 dias plantada. Aqui vou mostrar para vocês agora alguns pés que eu tenho. Eu tenho aqui butijolôquia. Eu tenho aqui a dedo de moça, biquinho,
Biquinho, biquinho. É dedo de moça. Essa daqui também, ó. É biquinho. Biquinho vai embora. Eu tenho vários pés. Tem rabaneiro, laranjada. Muita muda. Então, o que acontece? Aí eu vou mostrar pra vocês num próximo vídeo como tá fazendo o transplante da mudinha depois que ela nascer.